Yeah, boy. Vem pra cá pra tu ver se tu não morre no pau. Bom dia. Dá uma olhada no tamanho desse jacaré. É, tá bom. Vocês veem que não é brincadeira. Aí, ó. Olha só. Olha lá, tá olho ponto C. Olha só, olha só. Então, lá. Olha lá, olha aí, olha lá. Ele gosta. Vamos parar com isso que tá feio pra caralho. Ai, come. Que diabo é isso?
Receba! Ah, tô cansado, velho. E agora pra desligar essa merda, hein, meu? Faleceu. Ainda bem. Até um outro dia.